Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. Mais de 600 clientes da Companhia Estadual de Energia Elétrica da Zona Rural do município de Cristal ficarão sem energia nesta terça-feira. O transtorno ocorre entre as 14 e 19h30 em razão de extensão de rede, instalação de unidades transformadoras e substituição de postes. Segundo a companhia, no total serão 674 moradores atingidos. O ministro da Saúde anunciou hoje em Brasília que ainda este mês será finalizado um acordo com a indústria de alimentos processados para redução no nível de açúcar em vários produtos. Segundo ele, nesse primeiro momento, a proposta vai incluir iogurtes, achocolatados, sucos em caixinha, refrigerantes, bolos e biscoitos. E a partir de amanhã, 5 dias das eleições, nenhum eleitor poderá ser preso ou detido, exceto em casos de flagrante delito ou de sentença criminal condenatória por crime inafiançável por desrespeito a salvo-conduto. A orientação está na legislação e prevista no calendário eleitoral. Também nesta sexta-feira, será o último dia para a verificação das assinaturas digitais do sistema de transporte de arquivos da urna eletrônica. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.